E o Exame Nacional do Ensino Médio do ano que vem vai ser aplicado a mais de 5 milhões e 300 mil pessoas em todo o país. Entre as regiões, o Sudeste registrou o maior número de participantes, seguido do Nordeste, Sul, Norte e Centro-Oeste. Por faixa etária, o exame deste ano tem a maior concentração de inscritos entre 21 e 30 anos. Os dados são do INEP, que mostram que mais de 3 milhões e 700 mil inscrições foram de isentos. Eles estão, portanto, liberados do pagamento da taxa de inscrição de R$ 35. As provas serão realizadas em 22 e 23 de outubro.